Capítulo 2 Beba da Fonte da Boa Fortuna. Emerson disse: Todos os homens bem-sucedidos concordaram em serem causadores. Acreditavam que as coisas acontecem não por acaso, mas por lei, e que não havia nenhum elo fraco ou trincado na corrente que une o primeiro e o último, a causa e o efeito. As pessoas superficiais acreditam em sorte, as pessoas sábias e sadias acreditam em causa e efeito. A grande lei da vida. A lei da vida é a lei da convicção. O que você aceitar mentalmente como verdade acontecerá. Aprenda a acreditar nos feitos da sua mente subconsciente, sabendo que tudo que você imprimir no seu subconsciente se expressará posteriormente em sua experiência. O modo como você realmente pensa, no fundo do seu ser, governa todas as fases de sua vida. Acredite na boa fortuna e você a terá. Acho que sorte é uma boa palavra quando significa ventura, felicidade e não casualidade. A pessoa que acredita que a sorte governa o seu destino está sempre à espera de que as coisas lhe aconteçam. Fica deitado na cama aguardando que o correio lhe traga a notícia de uma herança ou de que tenha ganho o grande prêmio do sweepstake. A outra pessoa modela, molda e dá forma ao seu futuro através da atitude da mente. Ela sabe que nasceu para ser bem-sucedida e que está capacitada a ser uma vencedora. E com uma caneta ativa ou um barulhento martelo, estabelece as bases de uma aptidão. É trabalhadora, dedicada e diligente em seu trabalho e assovia enquanto labuta. A pessoa que pensa em sorte geralmente se queixa, lamenta-se e choraminga. A sorte se baseia no acaso. Homens bem-sucedidos baseiam-se em caráter, pois caráter é destino. Fique alerta e atento. Mark Twain disse: A sorte bate à porta de cada um, mas na maioria das vezes a pessoa está em algum bar da vizinhança e não ouve. A pessoa tem que estar alerta, atenta e no que vive. Tem que saber aproveitar todas as oportunidades à sua volta. Não deve esperar recompensa pela indolência, apatia ou desleixo. Causa e efeito caminham juntos. O aforismo "O homem é o que ele pensa em seu coração" retrata todas as experiências e condições de sua vida. Ele é o que ele pensa o dia inteiro. E o seu caráter
é a totalidade do seu modo de pensar. Causa e efeito são tão absolutos e indissolúveis nos recônditos do pensamento quanto no mundo das coisas visíveis e materiais. O sofrimento e a alegria de uma pessoa são o reflexo de sua maneira habitual de pensar. É assim que o homem armazena as experiências doces e amargas em sua vida. A fim de usufruir da boa sorte ou boa fortuna, acredite que você é o dono dos seus pensamentos, emoções e reações à vida. É você quem faz e molda suas condições, experiências e acontecimentos. Todo pensamento considerado verdade ou permitido que seja aceito como verdade por sua mente consciente enraiza-se na sua mente subconsciente, desabrocha mais cedo ou mais tarde em ação e dá seu próprio fruto de oportunidade e experiência. Bons pensamentos produzem bons frutos. Maus pensamentos colhem maus frutos. Não é uma sina cruel que manda um homem para a cadeia ou para um asilo de indigentes, mas o caminho do pensamento criminoso, destrutivo, perverso, que ele andou alimentando secretamente em seu coração. Quando isso atinge o ponto de saturação em sua mente subconsciente, é precipitado em sua experiência externa, moldadas à semelhança do seu pensamento negativo. Ele dizia, o azar o perseguia. Conheço um jovem brilhante, formado por uma grande universidade, que me disse que uma onda de azar o perseguia. Perdera 4 empregos sucessivamente. Conversando com esse jovem, descobri que uma das razões era que ele não conseguia conviver com os demais funcionários. Esquivava-se dos seus deveres e se justificava em tentar enganar seu chefe com base em que seus talentos não eram inteiramente reconhecidos. Este homem estava, na realidade, alijando-se de cada empresa por sua atitude crítica e rancorosa, achando que todos os patrões eram frios, insensíveis e indiferentes, referindo-se a cada empresa como desumana. Esse homem aprendeu a exudar amor, boa vontade e alegria para com seus colegas de trabalho e seus superiores. Começou a cooperar com os companheiros e a pensar direito e sentir-se correto e agir corretamente. Seu mundo está mudando. Ele agora compreende que é o artífice de sua própria felicidade. Por que sofrem os chamados bons? Recebi uma carta há algum tempo de uma mulher que me perguntava: por que alguns homens honestos e bons sofrem tanto e outros maus prosperam como uma árvore viçosa? Não sei exatamente o que ela quis dizer com bons. Talvez significasse, de um ponto de vista superficial, que estes homens frequentavam a igreja, eram honestos nas transações comerciais, gentis com os vizinhos, contribuíam para obras beneficentes, eram bons para suas mulheres e famílias e praticavam os ritos e rituais de suas igrejas. Talvez por homens maus quisesse dizer: os que não têm religião, não são afiliados a nenhuma igreja, enganam e roubam. Embebedam-se e renegam Deus ou qualquer força superior. Se assim for, seu modo de pensar é muito superficial. O chamado homem ruim pode acreditar no sucesso, na prosperidade e na boa saúde, e acontece com ele da forma que ele pensa. A lei não é parcial. O sol brilha para o justo e o injusto, e a lei não tem valores morais. Se um assassino sabe nadar, a água o sustentará tanto quanto um homem santo. Um bandido implacável pode respirar o ar tão bem quanto uma pessoa espiritualmente iluminada. O chamado homem bom e honesto pode alimentar
pensamentos ultrajantes, malévolos e odiosos e causará a si mesmo os sofrimentos que seus pensamentos destrutivos secretos produzem. Você não vê os temores, mau humor, rancores, ódios e invejas secretos dos outros, mas olhando externamente, está sempre disposto a julgar pelas aparências. Não é o que um homem faz externamente por convenção e aprovação da sociedade que importa. É o movimento interno do seu coração que conta. É o que ele pensa, sente e acredita no fundo do seu ser que interessa, e não o que diz acreditar. Assim, um homem pode observar todas as regras, doutrinas e normas de sua igreja, pode comparecer a cerimônias e rituais, dar doces às crianças e moedas para os cegos, e pode visitar os doentes, tudo que é considerado bom, de um ponto de vista externo, mas não do ponto de vista de Deus e sua lei, que é: um homem é o que ele pensa em seu coração. O trabalho duro não é o caminho para a riqueza e o sucesso. Um homem pode trabalhar exaustivamente por 14 e 16 horas por dia, mas se teme fracassar ou se tem um complexo de culpa e acha que deve ser punido, ocorrerá com ele aquilo em que ele acredita. A lei da vida é a lei da crença. Um homem pode ser completamente desonesto, em certos aspectos, de um ponto de vista mundano e, na verdade, negar a presença de Deus. Ainda assim, não há lei alguma que diga que ele não possa adquirir riqueza, se ele acreditar que será bem-sucedido e que será rico. Assim, de acordo com sua convicção, acontecerá com ele. O homem desonesto ou perverso acumula seus próprios sofrimentos e os resultados do seu modo de pensar da mesma maneira que o honesto e considerado bom. A grande lei é absolutamente justa e não pode permutar o bem pelo mal ou o mal pelo bem. Todo mal finalmente destrói a si mesmo. Não se preocupe com as pessoas más. Os moinhos dos deuses movem-se lentamente, mas eles moem extremamente fino. A vingança é minha, disse o Senhor. Eu retribuirei. Lembre-se de que sua mente subconsciente, que na Bíblia é chamada lei, é como uma gravação que reproduz o que quer que você tenha gravado. É por isso que lhe é dito para não se martirizar com os perversos ou com os criminosos. A própria mente subconsciente deles reage negativa ou positivamente de acordo com o uso que fazem dela. A questão é a seguinte: use a sua própria mente construtiva e harmonicamente e não se preocupe com os outros, apenas lhes deseje tudo de bom. Eleve a sua visão. Sonhe sonhos sublimes, adquira ideias e compreenda e acredite que você vai onde vai sua visão. Nutra a visão do que você quer ser e pare de lamuriar-se, queixar-se e lamentar-se por causa de sorte ou azar. Acalente o seu grande ideal, ouça a música que toca em seu coração e contemple a indescritível beleza de Deus e da natureza, e a doçura que reveste seus mais puros pensamentos, pois destas frequentes moradas de sua mente brotarão encantadoras condições e experiências. Sua visão é uma promessa definitiva do que você deverá ser um dia. Seu ideal é a profecia do que você deverá finalmente desvendar. O carvalho está adormecido na bolota. A gigantesca sequoia dorme em sua minúscula semente. O pássaro espera no ovo.
e Deus espera seu despertar no homem. Você sempre gravitará para aquilo que você mais ama no íntimo do seu ser. Você encontrará na vida a reprodução exata dos seus próprios pensamentos. Não há nenhuma chance, coincidência ou acaso em um mundo governado pela lei e pela ordem divina. Você se erguerá tão alto quanto sua aspiração dominante e descerá ao nível do mais baixo conceito de si mesmo. Você molda seu próprio destino. O homem que não consegue pensar construtivamente, harmoniosamente, pacificamente e que é indolente e preguiçoso, vê apenas as coisas superficialmente, falará da sorte, ventura e acaso. É por isso que você ouve alguns homens dizerem: que sorte ele tem, como deve ser feliz. Você pode observar uma bela e hábil patinadora de gelo que alcançou o topo da carreira e comentar: ah, ela marcou todos os tempos. No entanto, você não deve desconsiderar suas primeiras tentativas, fracassos, quedas e sacrifícios, ou as longas e árduas horas de prática e treinamento que despendeu a fim de realizar seu objetivo e assim emocionar seu coração. Há muita gente que não entende o processo, mas percebe apenas os resultados e chama isso acaso. Como dar sorte a si mesmo? Eis um exemplo do que é denominado sorte. Uma jovem procurou-me a respeito de um problema. Durante nossa conversa, disse-me que estava procurando um cargo de secretária de um clérigo que seguisse as linhas da ciência da mente. Contratei-a como minha secretária, particularmente no mesmo dia. Este é o meu dia de sorte, disse-me ela. Isso foi, na verdade, uma obra da lei. Ela andara fazendo a seguinte oração: a inteligência infinita reconhece as minhas aptidões e revela o lugar ideal para onde eu possa expressar minhas habilidades e receber uma remuneração magnífica. Sua mente mais profunda, plena de sabedoria e inteligência, agiu sobre este pedido e nos reuniu na ordem divina. Toda reunião ou encontro com qualquer parte do mundo pode ser repleta de possibilidades e proveito. A prece favorita desta mulher é: todas as coisas trabalham em conjunto para o bem dos que amam a Deus. Ela acreditava que a presença espiritual dentro de si sempre cuidaria dela e a colocaria numa estrada em direção à felicidade, liberdade e paz de espírito. Um mau agouro o perseguia. Conheci um homem que era muito religioso do ponto de vista externo. Era o pilar de sua igreja. Observando todos os ritos, rituais e cerimônias, ele acreditava que um mau agouro o perseguia e sofria as torturas dos desgraçados. Sofreu acidentes e teve seu carro roubado. Sua loja foi destruída pelo fogo. A mulher o abandonou e casou-se com outro. Seu filho saiu de casa e recusava-se a falar com ele. Expliquei-lhe que sua crença de que um mau agouro o perseguia iria causar todo tipo de infortúnio à sua vida e que ele devia começar a acreditar na harmonia de Deus e no amor de Deus por ele. Disse-lhe que fora criado para vencer e triunfar, e que dali em diante devia começar a acreditar na ação correta, no sucesso e na sabedoria de Deus, orientando todas as suas ações. Conforme ele mudou sua atitude mental, seu mundo também mudou. Onde antes ele era compelido a sofrer adversidades, agora sentia-se compelido a expressar a boa sorte.
Ele aprendeu do modo mais difícil que toda ordem que dermos ao nosso subconsciente será obedecida. Se você diz à sua mente subconsciente que um mau agouro o persegue, atrairá dificuldades, atrasos, obstáculos e toda espécie de infortúnio à sua vida. A adversidade é a semente da oportunidade. Não importa o quanto seja desesperadora a situação, você pode transformá-la e se beneficiar com isso. Você pode extrair uma oportunidade de cada problema para servir à vida e se elevar mais alto. Em toda a adversidade, há sempre a semente de uma oportunidade. O falecido doutor Harry Gacy contou a história de Dan Morgan, um esplêndido orador que foi a uma pequena cidade da Nova Inglaterra um domingo à noite com o propósito de coletar fundos numa igreja para um projeto especial. Uma terrível tempestade se abateu, e a neve e o granizo eram tão fortes que ninguém se aventurou a sair às ruas. O orador resolveu enfrentar a tormenta, embora duvidasse que alguém fosse à igreja. No começo, ninguém compareceu além do zelador. Finalmente, duas senhoras de idade entraram e se sentaram. "Eu vim aqui para falar e falarei", disse Dan Morgan. O doutor Gacy disse que o orador fez uma bela palestra e que uma das senhoras doou $15 mil. "Bem, se é para uma boa causa", disse a outra senhora, "e se você pode doar $15 mil, eu também posso." O senhor Morgan disse que recebeu mais dinheiro daquela congregação do que de qualquer outro encontro de qualquer proporção e em qualquer época durante o seu circuito de palestras. Maravilhosas surpresas nos aguardam em toda parte. Se você pensa, ora e age de um modo espiritual durante uma situação de apuro, tudo resultará bem. Uma jovem em nossa plateia disse-me que acredita que sempre ficará agradável e maravilhosamente surpresa onde quer que vá. Ela vivencia experiências únicas e fascinantes em todas as suas viagens. Ela vendeu esta ideia à sua mente subconsciente pela repetição e o seu subconsciente reage de acordo. Ela condicionou seu subconsciente à boa fortuna. Havia 15 rapazes numa fila para conseguir um emprego. O rapaz, no final da fila, escreveu um bilhete para o gerente que dizia o seguinte: "Caro senhor, não contrate ninguém até me entrevistar. Ele conseguiu um emprego." O rapaz usou sua mente e acreditou em algo dentro de si mesmo para ajudá-lo a dizer e fazer a coisa certa. Isso não foi sorte ou acaso. Foi a reação da sua mente subconsciente à sua crença. Ele salvou uma vida e não recebeu nenhum agradecimento. Um homem queixou-se a mim de que uma pessoa que ele salvara de afogamento nem sequer lhe agradecera ou oferecera uma recompensa, apesar de ele ter arriscado a própria vida para salvá-la. Expliquei-lhe que ele agira corretamente e que a vida o recompensaria, mas que ele não devia esperar que uma determinada pessoa o premiasse ou agradecesse. Sua bondade nem sempre retorna a você da mesma fonte onde você despendeu esforço ou dinheiro. Como receber a sua graça agora? Jogue um homem de sorte no Nilo, diz um provérbio árabe, e ele surgirá com um peixe na boca. Pela fé em Deus e em todas as coisas boas, você pode extrair algum benefício de qualquer situação e crescer em sabedoria e força.
Você pode receber sua graça mergulhando e reclamando o que deseja em sã consciência. Sinta-o e se emocione com ele, e o Espírito dentro de você fará o seu desejo se realizar. O fato de saber que pode recorrer ao Espírito interior para obter o que deseja, sabendo que o conseguirá, esvazia sua mente de ódio, raiva, rancor e ressentimento. Emerson disse: "O Todo-Poderoso precisou de um órgão onde eu estou. De outra forma, eu não estaria aqui. Você é um órgão de Deus, e Deus precisa de você e quer expressar seu poder e sabedoria através de você. Pense em si mesmo agora em termos de sua união com Deus, e como todo problema é divinamente superado, e você será sempre vitorioso e triunfante. Deixe que Deus fale através de você. Seja alerta e atento e sinta-se estimulado pelo Espírito Sagrado que há em você. Reconheça que Deus colocará as palavras em sua boca e que elas serão acertadas para a ocasião. Meu pai estava olhando de uma ponte um dia e um homem lhe disse: Deus disse-me para atirá-lo da ponte dentro do rio lá embaixo. Meu pai percebeu que estava olhando nos olhos de um maníaco. Deus tudo pode, disse ele calmamente, mas não seria mais interessante descer as margens do rio do que me atirar aqui de cima? O maníaco concordou. Quando alcançaram a margem do rio, meu pai atirou o homem na água e escapou. Alguns homens em um barco resgataram o maníaco e o entregaram à polícia. O episódio mostrou a presença de espírito de meu pai, que acreditou que há sempre uma solução, uma saída em todas as emergências e dificuldades. Uma pessoa com Deus já é a maioria. Se Deus está com você, quem pode estar contra? Acredite sinceramente nestas afirmações e tudo trabalhará a seu favor, e todas as suas experiências serão plenas de alegria e boa sorte. Principais pontos em revista. 1. A lei da vida é a lei da fé. Acreditar em alguma coisa é aceitá-la como verdade, e tudo que você aceitar como verdade se realizará. 2. As oportunidades estão à sua volta. Aprenda a tirar proveito delas. Fique alerta e atento. 3. A alegria e o sofrimento do ser humano são reflexos de seu modo habitual de pensar. 4. O segredo da boa saúde e da boa fortuna é pensar direito, sentir direito, ser direito e agir direito. 5. Não é o que você afirma acreditar com sua boca que importa. O que importa é o que você realmente acredita no fundo do seu ser. 6. Não se preocupe com as pessoas malévolas. Suas próprias mentes subconscientes reagem negativa ou positivamente de acordo com o uso que estiverem fazendo delas. 7. Sua visão é uma promessa definitiva do que você deverá ser um dia. Seu ideal é a profecia que você finalmente desvendará. 8. Há muita gente que não compreende o processo, mas apenas vê os resultados e chama a isto sorte. 9. Acredite que todo encontro ou reunião com qualquer pessoa em qualquer parte do mundo pode ser cheio de possibilidades boas. 10. Dê as ordens certas à sua mente subconsciente. Se afirmar que o mau agouro o persegue, suas ordens serão seguidas, trazendo-lhe toda sorte de problemas. 11. Em toda a adversidade,
existe a semente da oportunidade. 12. A repetição constante da ideia de boa fortuna será aceita por sua mente subconsciente e você terá boa fortuna. 13. Sorte é a reação do seu subconsciente à sua fé na boa fortuna. 14. Não espere que uma determinada pessoa o recompense. A vida o recompensará reagiamente. 15. Todo problema é divinamente superado. É por esta razão que você pode viver uma vida triunfante. 16. Se Deus está com você, quem pode estar contra? Acredite nisto e tudo trabalhará a seu favor.